Presidente da República dá posse a dois juízes conselheiros do Tribunal Supremo. Filipe Nhusi diz que os dois conselheiros são pessoas de reconhecida competência. O Tribunal Supremo, mais alto órgão da hierarquia do judiciário moçambicano, é composto por 13 conselheiros. João Beirão e Rafael Sebastião completam a equipa de 13 juízes conselheiros do Tribunal Supremo. Os empossados juram aplicar fielmente a Constituição da República e administrar a justiça com imparcialidade e isenção. Juro por minha honra aplicar fielmente a Constituição e demais leis em vigor e administrar a justiça com imparcialidade e isenção. No respeito pelos direitos e interesses dos cidadãos e na defesa dos interesses superiores do Estado moçambicano. O Presidente da República diz que estes conselheiros são pessoas de reconhecida competência e deixa seguir o recado. Ser juiz conselheiro não se traduz apenas na apreciação técnica e tomada de decisões nos processos, na perspectiva de uniformização da jurisprudência. A ação do juiz compreende também uma atuação marcadamente didática, sendo um exemplo a seguir pelos colegas das instâncias inferiores, particularmente no que se refere à transmissão de valores nobres da profissão, como a preocupação pelo próximo, a dedicação ao trabalho, à independência, à honestidade e à probidade. Filipe Nhusi fala ainda dos tribunais e juízes comprometidos com a causa da justiça e a necessidade de uma reforma em que a justiça deve ser colocada mais próxima do cidadão. Os tribunais precisam de juízes comprometidos com a causa da justiça, que encontram satisfação no sentimento de dever cumprido em cada decisão que tomam, em cada resolução de conflito social que decidam. Devem granjear legitimidade através da confiança neles depositada pelo cidadão. O Tribunal Supremo deve, em conjugação de esforços com os serviços de inspeção judicial, encontrar mecanismos de simplificação dos atos processuais e de melhoria da qualidade das decisões judiciais, respeitando sempre a independência dos juízes. O juiz conselheiro é o topo da carreira da magistratura judicial.